capoeira é muito complexo quando se trata de diversos grupos, né, contidos na produção desse trabalho. Porque cada grupo tem sua peculiaridade, a sua forma de montar a orquestra com seus toques, não existe um certo padrão. A ideia do CD foi trazer à tona, dentro da sua musicalidade, das pessoas que fizeram parte, ou seja, os grupos que fizeram parte, demonstrar como se fosse uma grande roda, uma roda com toda a musicalidade dos diversos grupos de capoeira que compõem ali o Comitê de Estudo de Salvaguarda. Sobre as músicas, sobre o critério da escolha das músicas, a princípio nós deixamos bem livre, que cada grupo apresentasse 5, 6 composições e aí nós começaremos a ensaiar, a cantar, que muitos vieram e desses que vieram deu para a gente fazer uma boa seleção, né, mostrar de certa forma a imagem de Roraima em termos de composições, de musicalidade da capoeira. Trazer um pouco das nossas composições, poder cantar, poder estar junto com todo, como o mestre Caimbé já falou antes, é gratificante para todos, porque é um trabalho que vai estar saindo para o mundo, né? E com certeza será uma referência, né, da nossa capoeira do estado. Participar da gravação do CD, como mulher, né, também na capoeira, nos instrumentos, berimbau, que mulher também faz isso, né? Mulher pratica capoeira, mulher toca, poder compor, tá aqui batendo palma, compondo nos instrumentos também. Então é muito gratificante, né? E as mulheres precisam participar mais disso, que é legal. É importante as mulheres estarem representando a capoeira, porque a capoeira não é só masculina, também tem a força feminina, né? É gratificante mesmo estar participando desse projeto. Para mim tem sido muito bom pelo simples fato de ter vários grupos, né? E de serem muitos grupos, né? Nós estamos em uma única voz, que é a voz da capoeira. Então aqui a gente vê vários ritmos, né? Mas nós estamos unidos em prol do bem, da musicalidade da capoeira. Agregar toda a situação da capoeira em Roraima, né? A união, né? O comprometimento com a nossa capoeira, com a nossa sociedade. É uma união que a gente vai deixar para a eternidade. A gravação desse CD ele compõe um projeto da Salvaguarda que está inserido juntamente com outros produtos, né? O outro produto é o livro da capoeira, que vai contar toda a história dos grupos de capoeira do estado de Roraima, e é onde a gente pretende lançar no fórum de capoeira tanto o CD quanto o livro, né? Mostrando aí toda a diversidade dos grupos que aqui chegaram, fizeram suas histórias, e a gravação do CD vem justamente reforçando esse trabalho, revelando aí Roraima no cenário nacional, com uma ótima produção, né? O desafio foi imenso em trazer à tona aí todo o poder e o processo criativo desses mestres e professores. Aprisionados como escravos, como era grande a covardia.